A equipe futsal UPF empata 2x2, conta a dois, teni e a amizade entre SADGAS, PAMTAS, RI, RTL. E a Sabaruné, SADGAS, PAMTAS, RI, RTL e a UNIF 743 PSG, Hamuto com a Unidade de Patrulhamento Fronteira, realiza jogo amizade e a Silawam Fronteira, Indonésia. Jogo realiza o jogo amizade entre Força Rua e a fronteira entre Timor-Leste e Indonésia. Ekiparua haturu jogu nebe furak, hodi anima tebes Adeptus sira nebe makasisti jogu Jogune Jogu nebe laho tendensi as ekiparua teng esforso an, hodi hetan pontus iha jogune. Hovontari nebe iha lihusi tekniko no tatika, jogador ekipa UPF kontinua fo presaun ba ekipa Yonif 743 PSY, nunemos jogador Yonif 743 PSY lakohelako ngoportuniradi lihusi esforso an, Por for pressão equipa UPF. O jogo de rá é assim assiste com o comandante UPF, Euclides Belo, no comandante Satgas Pantas, Andy Lulianto. E o jogo de é, equipa do Brigado empata 2 a 2, do jogo segunda parte remata. A equipa cobertura, GMN.